O Boletim Cidade desta semana entrevista Carol Coelho, que é presidente da Câmara Municipal. É a vereadora em primeiro mandato, que já é presidente da Câmara. É com ela que a gente conversa e faz esse programa. Carol, o que, que representa para você ser vereadora, né? É mulher vereadora, e no primeiro mandato já chegar à presidência da Câmara? Dá algum medo? Qual é o sentimento de você representar a população, né? E também o legislativo de Lavras? Medo sempre dá, né? Mas a gente tem que ter bastante coragem quando a gente assume um cargo desse. Para mim, quanto maior o cargo, maior o poder, maior a responsabilidade, né? Não é o meu mandato, eu não fiz uma... Não é uma proposta de poder, é uma proposta de responsabilidade, autorresponsabilidade. Acho que a gente precisa muito participar da política. Eu me qualifiquei antes de entrar na política, não ia me aventurar, largar minha vida para me aventurar aqui, né? Sou engenheira civil, já atuava na construção civil, então eu vim com muita responsabilidade. Então, para mim, é um desafio muito grande e é uma responsabilidade muito grande eu ser a primeira mulher eleita presidente, né? E é um desafio muito grande, mas eu faço tudo assim, o melhor que eu posso, com muita fé, vigiando muito minha conduta, errar o mínimo possível, eu erro bastante, vou errar bastante ainda, mas eu tento fazer o melhor que eu posso, porque eu tenho noção da responsabilidade que é um cargo desse, principalmente ser a primeira mulher. Eu preciso me esforçar muito para ser um bom exemplo aqui. Quais são os principais projetos e atividades já realizados até agora? Aqui a gente tem trabalhado muito. A gente tem um desafio muito grande aqui na Câmara, que é o tamanho do nosso efetivo. Hoje a gente conta com 4 pessoas que são funcionários efetivos, né, que passaram em concurso. Edmeia aposentou e uma dessas 4 já entrou com um pedido de aposentadoria também. Então, o nosso maior desafio aqui é o efetivo. A gente faz todo um planejamento, mas é muito difícil de bater porque a gente não tem pessoas. Então, uma das coisas que a gente tentou muito fazer e foi... Tudo que eu tentava fazer, eu esbarrava em efetivo. Falei, então, a gente precisa do concurso. Então, agora a gente conseguiu efetivar o concurso. A gente vai ter um concurso depois de 10 anos. Inclusive, as inscrições estão abertas, vão até a próxima semana. São 15 cargos. E a gente, então, o concurso para mim é uma grande conquista porque ele é bem demorado, né? A gente não acha, ah, eu vou fazer um concurso e é para ontem. Não. Então, tem toda a trajetória do concurso. Agora a gente já está nas inscrições. Em outubro deve ter as provas. E até o final de dezembro já vai ter passado todo o processo das pessoas recorrerem e tudo mais. E em janeiro a gente já vai estar começando a contratar essas pessoas para elas estarem aqui a partir de janeiro. Então, o concurso, sem dúvida, vai desafogar a nossa vida aqui, vai fazer com que a gente consiga fazer uma melhor gestão da Câmara, dos processos aqui dentro, compras, tudo aqui é muito difícil. E um outro desafio que eu tive aqui também foi a obra. A obra foi iniciada na gestão anterior pelo vereador Bira e eu peguei a obra em andamento, então ainda tive que gerir uma obra. Não foi tão difícil porque eu sou engenheira civil, então foi, na verdade, foi a parte boa, né, da gente poder estar aqui concluindo essa obra, dessa ampliação do prédio. E essa obra foi crucial, foi muito importante o ex-presidente Bira ter iniciado, porque a gente não tinha nem lugar para colocar esse efetivo que a gente precisava. E uma outra coisa que eu acho que foi muito, que está sendo muito válido também, é a implementação do CAC, que foi uma proposta que eu fiz para a mesa diretora, a gente aprovou quanto mesa diretora, e é o Centro de Atendimento ao Cidadão. Então, hoje aqui na Câmara, hoje a Câmara presta um serviço para a comunidade. A gente ajuda para tirar documento, banco de currículo, vaga de emprego, inscrição em Enem, boletim de ocorrência. Tudo isso a gente faz aqui hoje na Câmara. Sem pedir favor, né? O interessante é isso, que a pessoa já vem, já tem um sistema pronto. Sim, é para dar autonomia mesmo para as pessoas, né? A gente está aqui para servir a população. A principal função do vereador é fiscalizar e legislar, mas a gente já tem leis demais. Então, acho que a principal função do vereador aqui em Lavras é fiscalizar. Então, não justifica a gente ficar trocando favor com o cidadão de coisas que ele já tem direito. Então, o CAC aqui, o intuito é justamente a gente poder servir de um centro de apoio. A gente também vai dar apoio para as associações, para formalizar. Então, é justamente servir como um centro de apoio para que o cidadão tenha autonomia para ele ter acesso a esses serviços.
Então é para ele ter autonomia mesmo, é a Câmara prestar um serviço independente de trocas de favores. Eu queria falar só mais um pouco sobre o concurso. Como é que foi o critério para a escolha da banca, que é uma parte muito importante. Vocês escolheram a FUMARC, que pertence à Universidade Católica de Minas Gerais, né? Como é que foi esse critério de pegar uma empresa de peso, né? Nós listamos todas as empresas que poderiam prestar, porque como é um concurso público, municipal, ele tem as suas especificidades, não pode ser qualquer empresa, né? Tem que ser, acho que se eu não me engano, sem fins lucrativos e tinham outras especificidades. Então a gente mapeou quais eram as entidades que poderiam fazer esse concurso e aí a gente foi, como a gente tinha muita urgência, a gente entrou em contato com várias delas solicitando que nos enviassem um orçamento. Nós também estivemos em BH, visitamos a FUMARC e a gente visitou uma outra também e mandou e-mail para várias outras para que eles nos enviassem orçamentos, porque aqui a gente, o que manda aqui é o preço, né? E aí, dos orçamentos que chegaram para a gente apresentava o que a gente precisava, a proposta, e aí eles faziam para a gente as propostas. E o melhor preço foi o da FUMARC, a gente ficou bem surpreso também. E foi muito bom, porque ela, inclusive, está fazendo o concurso da Assembleia. Ela tem um know-how muito grande. Então, eles que tiveram o menor preço, e aí a gente está fechando com eles, e eles têm sido bem solícitos. A gente está bem satisfeito com o andamento. Aqui, nós estamos conversando com Carol Coelho, vereadora e presidente da Câmara. Quais são as dificuldades que você encontra no dia a dia para gerir a Câmara Municipal de Lavras e também no sua atividade de vereador? Uma das maiores dificuldades que a gente tem aqui na Câmara realmente é a falta de efetivo, né? A gente planeja, mas são sempre, quase sempre as mesmas pessoas que têm que fazer todos os trâmites. Então não dá para a gente fazer tudo que a gente planeja. E aparecem muitas urgências também de pedidos de informação de gestão passada e vários outros processos que a Câmara já tinha andamento. Então a gente sempre tem que parar o nosso trabalho para acudir a essas urgências. E o nosso efetivo é muito pequeno, né? Mas politicamente a desinformação é o maior desafio que a gente tem aqui hoje, porque as pessoas não procuram também saber o que acontece. Elas, geralmente, principalmente mídias sociais, elas ficam postando muitas inverdades, fazendo joguinhos e tudo mais, e a população não tem essa fonte de informação. E aqui na Câmara também, a gente tem dificuldade de passar essa informação, porque a pessoa tem que ficar entrando no Instagram dos vereadores para saber se é verdade ou não, se tem alguma coisa ou não. Então a gente também tem uma dificuldade muito grande na comunicação, que agora também é um projeto, né, a terceirização da comunicação, porque como a gente não tem efetivo, nem a comunicação a gente está conseguindo fazer de forma muito efetiva. Então a comunicação é muito difícil, porque as pessoas ficam muito desinformadas e a falta do efetivo mesmo, que é bem difícil. As pessoas estão muito desacreditadas na política. Então, essa questão da comunicação para a gente pesa bastante. Mas a gente faz o melhor que pode e vai seguindo. Terminando a entrevista com Carol Coelho, vereadora e presidente da Câmara, a gente conversa agora, já no final, sobre as perspectivas, né, para o segundo semestre, no CAC, também na Procuradoria da Mulher, em todas essas investidas para trazer a população para a Câmara, né? Esse reforço da comunicação também na Câmara Municipal. Queria que você falasse sobre isso e também fizesse uma mensagem ao cidadão nesse final da nossa entrevista. Agora, para o segundo semestre, a gente vai divulgar melhor o CAC, que agora a Câmara realmente presta um serviço para a população o tempo todo, independente de legislaturas, quem foi eleito, quem não foi. A gente vai ter também a Procuradoria da Mulher e a Ouvidoria. Então, a gente está aqui de portas abertas para prestar um serviço perene para a população. Vocês venham, fiquem à vontade, procurem conhecer. E eu deixo um recado, gente, participem da política. É muito importante. A gente trabalha metade do ano só para pagar impostos. A gente não pode simplesmente ignorar a política ou achar que tem que ser A ou tem que ser B. Tem muita coisa boa nesse meio. Então, participem da política. Não era meu perfil estar na política, nunca gostei, sempre fui daqueles que ficava de fora reclamando, mas chega uma hora que a gente tem que se autorresponsabilizar pela bagunça que a gente faz parte. Então, participem da política, procurem saber, procurem conhecer, questionem, não comprem ilusões, não é bem assim que funciona, fiquem bem atentos, participem muito da política, é muito importante. Muito obrigado.
Aureliano Borges para o Boletim Cidade da Interativa TV.